apoio: Canal Corre Professor, Canal Viu a Prova Logo e L mais B Engenharia Rodoviária. Agora os bate-papos não só estão no podcast, como estão também no canal Corre Professor agora. Fechamos um contrato milionário aí. Milionário. Milionário. Daí parece que a Caixa Federal entrou com uma grana forte. Inclusive, ainda... esse patrocínio da Caixa fez dar uma reduzida no lucro líquido dela esse ano. É, imagina, imagina. Então, o nosso convidado hoje é o Jober Thomas Caetano de Oliveira. Tem 45 anos. É natural de Francisco Beltrão, Paraná, reside em Porto Alegre, é funcionário da Caixa Econômica Federal. Esse desde 2013 é quando começou a trabalhar na Caixa? Não, 2005 na Caixa, 2013 eu comecei a correr. Ele tem como seus RPs 20 com 35 no 5 mil, 43 com 41 no 10 mil, 1 hora 40 com 25 na meia maratona, 3 horas 44 com 38 na maratona. Agora começamos com aquela clássica pergunta, senhor Jober. Jober, quem é o Jober por ele mesmo? Manda aí. O Jober por ele mesmo. O Jober por ele, ele é o meu. Eu sou fã desse cara, né? Porque ele é um cara. É um cara que gosta muito dos amigos, mas tem poucos amigos. Ah! Tem poucos amigos, mas gosta de todos, todos os que são amigos. E um cara que o principal do Jober é que ele é verdadeiro e ele fala o que precisar na frente, né? Eu acho que vocês já sabem disso, né? Que isso, o Jober é esse cara que tá sempre brincando, sempre falando muitas bobagens, que é o melhor. O melhor do Jober é a bobagem. O melhor do Jober, o que eu considero, junto com a honestidade, aí, é a humildade. Eu sempre gosto de ter um cara humilde. Assim. Humilde. Eu tenho duas maratonas já, né? Mas eu sou bem humilde. E tá, tu falou que começou a correr em 2013, né? A corrida começou assim, ó. Como eu fazia outros esportes, eu jogava vôlei, jogava futebol. E qual é o problema desses esportes? São os outros. Eu precisava de um esporte que fosse eu, só dependesse de mim, entendeu? É, ideia do meu time, então. É, eu preciso só eu, depende só de mim, entendeu? Se eu vou correr bem ou mal, sou eu, não é problema dos outros. Porque o problema do esporte é tu depender dos outros. E aí eu resolvi inventar de correr, que foi uma tremenda bobagem, né, que eu fiz. Porque eu, primeiro dia que eu fui correr, eu resolvi, pensei, eu moro aqui, moro perto do shopping Barra, vou até o Barra correndo, volto para casa, para começar, tá legal. Não cheguei na metade do caminho de ida até o Barra, a sensação que eu tive é que eu ia morrer, e depois eu descobri que eram 500 metros que eu tinha corrido. Né? Eu sou pior que eu, então. E aí, quando eu voltei caminhando, óbvio, para casa e falei para Patrícia, né? Eu disse, não vai dar, correr não vai dar. Vou ter não que é para mim. Esporte. É, um outro esporte sozinho. É, sei lá o quê, alguma outra videogame. Vou virar youtuber. Foi assim, aí começou a aumentar, né? Um dia eu cheguei no bar, correndo, 1 quilômetro. Foi, quando eu cheguei no 1 quilômetro, eu pensei, meu Deus, eu sou o cara, sou bom pra caramba. E aí comecei a gostar daquele jeito, né? Que a corrida a gente sabe que tem vezes que tu diz por que que eu tô fazendo isso. Mas aí comecei a gostar e de lá pra cá não parei mais. Fui indo, aumentando aos pouquinhos. Um tempo, aí tem o meu irmão, que vocês conhecem, sim, que é 13 anos mais velho que eu, ele corria mais do que eu. E isso não dava pra admitir, né? Aí comecei, meu primeiro objetivo foi esse. Não foi muito difícil, né? Alguns meses depois eu já estava correndo mais que. Mas aí foi assim. E daí que saiu essa vontade até hoje, 7 anos já. Vai fazer 8, porque eu comecei no dia 1 de janeiro de 2013. Foi aquela promessa de final de ano, sabe? No dia 1 de janeiro eu vou começar. E aí vamos para 8 anos aí já.
Só para fazer, só para o pessoal entender de onde a gente se conhece, tu citou teu irmão aí, que é o Edson, né? Isso. Então, o Edson é quem eu e o Jones tinha em comum, antes de ter você em comum com ele também, né? Sim. Na Pampulha 2015, isso. Né? Isso. Nós estávamos no hotel, o teu irmão me mandou um WhatsApp, nós tínhamos um grupinho interno ali no WhatsApp ali, e ele me mandou um WhatsApp, eu falei assim, põe o meu irmão nesse grupo aí. E eu, quem é teu irmão? Ele mandou teu contato. Daí ele mentiu pra mim, ele falou que tu era um cara bacana. Deu aí, que é bacana, né? E, corredor. E foi feita desgraça. Esse tipo de mentira sempre tem pra conseguir entrar nos grupos. E aí eu não fico muito tempo. Tá. E tu lembra... a gente saiu lá, ele começou a amizade lá, né? E saímos pra comer lá, a gente foi correr a prova. E tu lembra qual a proposta que tu fez pra mim na largada? Lembro. Da prova? Eu sempre lembro. A proposta era, vamos fazer esses 18 em 1h30, no máximo. Porque eu acho que ritmo de 5 nós conseguimos. Isso, tu lembra quanto que nós passamos o primeiro KM? Não me lembro, mas passamos abaixo pra caramba. Porque... 4h25. Exatamente. Porque eu sempre corri desse jeito. Pra mim, corrida é assim, ó. No início. Larga esse bicho, entendeu? E vai. Quando tu começar a morrer, tu compensa depois do teu bom que tu fez no início. Não, eu me lembro que eu, pá, hoje eu acho que tá um pouquinho forte. Não, vamos embora. Enquanto a gente aguenta. Enquanto tá aguentando, vamos dando. Daí, chegou no quilômetro, acho que foi no 9. Ele olhou pra mim e falou bem assim. Ele chegou pra mim e falou bem assim: ó, agora acho que tu vai, que eu vou dar uma seguradinha. É, só na metade ali, ó. Foi bom. Não, mas nós não tava rodando mais a 4h25, nós tava rodando a 5 já. Já tava lá em cima. Eu não me lembro, mas eu acho que eu fiz 1h40, sei lá. Eu fiz 1h35. Tá, então eu fiz mais. Se não fizer, é óbvio. Eu fiz 40 e pouco, 41, 42. Que é só 12, 13 acima do planejado. Quase nada. Quase nada, né? Barbado. Quase nada. Tá. Mas agora vamos aos reais motivos pelo qual nós te convidamos para se bater papo aí. O que nós queríamos passar pro pessoal é... a amizade que nós temos, os três, né? A gente meio que se diverte muito, os três juntos, contar como é que a gente te conheceu, que a gente já começou a contar. Só que tem uma particularidade que... duas particularidades, na verdade, que é muito interessante que a gente quer puxar de ti. A primeira, a última, vai ser mais pra frente, que eu vou te perguntar, é o atual grupo que tu tá correndo, tá? Que tu vai explicar as histórias que tu tava no nosso grupo, mudou pra outro... Foi pra outro, e caiu onde tá agora. Vai contar essa história pra nós aí. Mas a primeira história aí que eu quero que tu conte, um probleminha na tua vida, entre aspas. Um problemão. Um problemão, entre aspas, na tua vida aí. Não, que eu acho que, alguns corredores vão se identificar contigo agora. Tu tem diabetes, né? Sim. Então, eu queria te dizer, eu queria que tu me explicasse como é que tu consegue relacionar, cara, a diabetes com a corrida, assim, como é que tu lida com as duas coisas, que é uma dificuldade a mais. É uma dificuldade a mais para ti, né? No caso. Sim. Mandei. É uma dificuldade a mais, só que assim, ó. Eu, graças a Deus, né? Eu não tive nenhum problema sério decorrente da diabetes, né? Isso. Nada que. Tudo que a gente ouve, né? Da diabetes, que é pressão alta e problema de rim, problema disso, problema daquilo. Não, eu não tenho. Mas tu se cuida pra caramba, né? Mas, enfim, tem cuidado. Eu tô sempre fazendo o teste, né? Pra ver como que tá a glicose. E
Alimentação, ultimamente, até isso eu tô cuidando. Quero dizer pra vocês. Alimentação, eu tô cuidando. Cortou a cerveja? A cerveja faz um... Olha, faz uns 3 ou 4 meses que eu não tomo. Ah, olha não. Aí, ah, não. É muita convivência com o Ângelo. Eu acho que é porque eu tô em casa, né? Tô em casa. Aí o Yuri me olhando... Eu preciso mostrar, dar um exemplo melhor. Manter um bom exemplo. É. Bom, mas enfim, eu com 18 anos, né? Eu descobri que eu tinha diabetes. E aí, imagina, 18 anos. Vocês me viram, vocês sabem que eu gosto de uma cerveja, tomo bastante. Aí tu imagina com 18 anos, né? Como que era? Então eu acho, tenho certeza, que eu tive muita sorte com a diabetes, de não ter me dado nada mais grave. Porque no início eu não cuidava. Não cuidava, eu continuava normal. Bebendo normal, fazendo minhas festas normal, e o meu normal de festa naquela época era sempre bebendo bastante. Né? Esse era o normal. Se não bebesse, não tinha festa. E aí depois que eu comecei, na verdade eu comecei a cuidar mesmo, olha, eu acho que eu já tinha uns 25, 26 anos que eu comecei a cuidar. Não sei por qual motivo, mas, e porque nunca me deu nada para, sabe, aquele problemão assim para tu dizer, bah, agora vou ter que dar um jeito. Não, nunca deu, mas dessa época aí, diante, 25, 26 anos que eu comecei a cuidar mais, ter mais controle. Antigamente mesmo não tinha nem... Na minha época, lá não tinha nem esses aparelhinhos de medir a glicose. Era tudo meio no adivinhando, assim, né? A até sensação. Pra fazer as doses. Era a sensação que tinha. E... Claro que aí, naquela época, eu ia no médico uma vez por mês. Sim. Hoje já não precisa tanto, né? Que tem um controle todo dia. Eu levanto de manhã, eu meço. Se eu vou fazer um treino... de manhã, que agora tô correndo de manhã cedo, né? Se eu vou fazer um treino de manhã, aquela quantidade de glicose que tá, eu sei a quantidade de insulina que eu vou fazer, se eu faço mais, faço menos, o cara já conhece, né? Só que, enfim, atrapalha um pouco numa corrida longa, por exemplo, uma corrida mais longa atrapalha, porque... Tem que estar bem controlado, porque senão no caminho tu começa a sentir que não é o cansaço, não é nada, mas tu já começa a ficar... Tá faltando, né? Tá faltando energia. E aí tu parte pra um docinho, pra um melzinho, pra alguma coisinha que sempre tem por perto, né? Sempre tem que ter nessas distâncias mais longas. E... Mas tu já conhece que tá dando hipoglicemia? Sim, eu sinto já, acho que é por causa do tempo, né? 27 anos só. E aí eu começo a notar, não só na corrida. Tem vezes que eu tô em casa, sem fazer nada, assim, parado, brincando com o Yuri, e, ó, não tá legal. E eu, quem tá comigo, a Patrícia e o Yuri, também já conhecem, eles já percebem. Quando tá baixo, baixo demais, assim, é como se o cara tivesse bêbado, entendeu? Tu não consegue fazer uma frase, tu não consegue completar uma frase, tu começa a contar alguma coisa e trava, não vem a palavra, tu não consegue falar. É muito estranho. E, só que aí, às vezes, quando tá muito baixo, tu tá nessa, tu não consegue falar, tu não consegue explicar e acha que tá normal, entendeu? Aí ainda bem que tem alguém por perto que diz assim, ó, come um chocolate ali, come alguma coisa, vai comer alguma coisa. Sim. Então, esse é o maior problema. Claro que isso é quando tá bem, bem baixa, né? O meu maior problema é quando tá baixa a glicose. Eu não tenho problema de ter glicose alta. O meu maior problema é baixar. E aí vai de se alimentar mal de noite, né? Faz uma jantinha meia boca e vai dormir... Aí, quando vê de madrugada, tá a Patrícia me acordando. E eu, pô, o que houve? O que aconteceu? Aí ela me fala o que acontece. Tipo bêbado, assim. Porque aí eu acordo, ela diz, tu lembra o que aconteceu? Eu disse, não sei. O que houve?
Ela vai me contar o que aconteceu, vai me dar alguma coisa para tomar. E na corrida, já me aconteceu em treinos de eu estar correndo e começar a notar que, às vezes sozinho, né? Às vezes sozinho, às vezes com outras pessoas. E aí dava, ó, tem que dar uma parada, tomar alguma coisa, comer alguma coisa, dar um tempinho, esperar para ver se melhorou e vamos embora. Por outro lado, a corrida, eu brinco, né? Sempre que eu não gosto de correr, né? É brincadeira, tudo é brincadeira. Por outro lado, a corrida deu uma qualidade de vida assim muito maior, né? Desde a época que eu só jogava futebol, só vôleizinho, essas coisinhas, uma vez, duas vezes por semana. A corrida, eu faço exames, eu faço meus check-ups a cada ano, eu faço check-up. Os médicos dizem, ah, eu vou fazer um exame tipo carótida. O médico fala, ah, tu tem desde os 18 anos, 27 anos. Se tu não me diz que tu tem diabetes esse tempo todo, eu não ia perceber. Porque a carótida é a primeira... Que é eles acham que não é só a corrida, né? Uma atividade que tem que ter. E aí vai a alimentação. Eu tomo cerveja. O Ângelo sabe, o Johnny sabe. Eu tomo cerveja, eu como chocolate, como doce. Só que é uma coisa que não... Nada de exagerar, entendeu? Nada de... Então, tudo isso conta. A alimentação, a atividade física, principalmente a atividade física, que eu estava falando da carótida, né? A carótida diz que fecha com diabetes em pouco tempo, ela está reduzida, está muito menor, muito menos espaço para sangue passar. E os médicos dizem, ah, se tu não fala, não parece, ela está normal. A espessura dela está normal. A corrida já ajudou nisso de manter uma... Até eu falei para vocês que ontem eu fui fazer o exame com o médico do trabalho, né? A médica disse que eu levei os exames do check-up que eu fiz agora, no meio do ano. Ela olhou e disse, ah, pelos teus exames, tu nem precisaria ser considerado grupo de risco. Ela me falou, né? Eu só vou te considerar grupo de risco porque tu faz insulina. Se tu tivesse diabetes e não precisasse fazer insulina, estivesse tomando os comprimidos, que aí é o outro tipo de diabetes, diabetes tipo 1, né? Não precisa fazer insulina, eu nem te consideraria grupo de risco. Acontece que tu faz insulina. Então, tu tá fazendo insulina, é uma entrada pro vírus, a injeção. Sim, sim. Mas fora isso, não precisaria ser grupo de risco. Aí eu disse, não, grupo de risco, bota aí, por favor. E falando nisso, Jober, pandemia, diabetes, corrida, como é que foi? Né? É, pois então. Eu fiquei desde março até julho, agosto, eu fiquei em casa. Comprei uma esteira para correr em casa, não saía nem aqui dentro dos quadradinhos, dos famosos quadradinhos de casa, nem aqui eu corria. E aí vinha, ah, não, mas não tem problema, porque é espaço aberto. Ah, beleza. Mas não quero arriscar, né? Não quero correr esse risco. Né? Eu acho, porque tem um colega aqui do Yuri, da frente, um coleguinha dele, que eles foram no início do ano, eles estavam nos Estados Unidos. Na época que aqui a gente sabia que tinha, né? Mas não dava muita bola. Quando ela voltou, foi ela, a mãe dele, o coleguinha, com uma outra mãe e outro filho. Eles foram para lá. Quando ela voltou, nós perguntamos, aí, como é que foi a viagem? Ah, a última semana os guris não fizeram nada. Estavam mal dentro de casa, com gripão, não conseguiam fazer nada, só dentro de casa. E a gente... Ah, beleza, né? E eu disse, tá, mas e tu como é que tá? Ah, eu também me dei um gripão. Ah, a gente não fez nada. A última semana nós não fizemos nada lá. Logo que ele chegou, o Yuri foi lá para casa dele, foi jogar videogame lá. No dia seguinte ela foi trabalhar, eu dei uma carona para ela pro centro, dentro do carro, ali, né, tudo junto. Então eu acho que eu até contato já tive, entendeu? Mas não me deu depois disso, o Yuri começou a ter umas diarreia, uns vômitos do nada, assim, deu aqueles diarreia, aqueles vômitos e sumiu. Eu fiquei com uma gripe também, me deu um gripão, mas também continuei indo trabalhar, não fiquei nem em casa, não fiquei mal, não fiquei nada. E a gente comenta aqui que eu acho
Eu acho que a gente já teve contato com esse vírus, né? Mas, como não deu nada, então continuamos evitando, né? Não, não quero arriscar, não tem por que arriscar, né? Aí o Yuri não quer sair de casa, porque como é que ele vai sair de casa e voltar? Como é que ele vai me abraçar? Não vai poder me abraçar. Então fica o Yuri também cuidando, né? Eu até disse esses dias que começaram aqui no Hospital de Clínicas fazer uns testes, assim, chamando voluntários. Eu disse, vamos ver, para testar uma vacina. Não fui porque o Yuri não deixou. Disse, não, não vai. Vai testar a vacina e se dá errado. É, então não vou. E aí, assim, fiquei em casa. Até agosto eu fiquei em casa. Depois eu comecei a dar umas corridas aqui dentro, aqui na rua. E aí, claro, o cara começa a ficar mais confiante, né? Aí comecei a ir pra orla nos finais de semana, no sábado. E abraçar os amigos, fazer churrasco. Cheio de máscara. E aí tem esse problema, né? O cara usa máscara, correr de máscara, não sei se vocês já correram. Alguém tentou correr de máscara? O Jones já, eu não. Já, eu corro. Tu corre o tempo todo de máscara? Ah, praticamente todo o tempo. Não consigo. Não consigo. Aí eu começo a correr, eu tô sempre com a máscara, né? Mas começo a correr e tipo, baixo. Que não dá, não consigo. Mas é aquilo também, é o que eu falei, o Yuri ficou mais assustado. Porque logo no início o cara não saía da frente da televisão olhando aquelas notícias, né? Morreu mais um, morreu mais um, morreu. E aí cada notícia, cada vez que aparecia morreu mais um que tinha diabetes. Ah, morreu um, não sei onde, ele tinha diabetes, e aí o Yuri só me olhava, né? No fim, nós assustamos o guri, né? E aí, agora, a gente começou a falar pra ele, tendo vacina ou não tendo vacina, o cara tem que continuar a vida, né? Tem que continuar, fazer alguma coisa, ir pra rua, pode ir pra rua com cuidado, tem cuidado, usando máscara, se enchendo de álcool gel, se limpando toda hora, mas... Tem que continuar, né? Não dá para ficar para sempre. Ninguém vai ficar para sempre dentro de casa. Contando que vai ter uma vacina agora, mas, sinceramente, eu acho que o pessoal ia estar muito no chute, né? Não sabem muita coisa. É tudo meio chute, não. Tem nada garantido, né? As previsões tudo furada. Fazem previsões. Aí já estão dizendo que vai voltar, vai ter segunda onda, que vai ser pior que a primeira. E aí, vai voltar para dentro de casa de novo, ficar mais um tempo dentro de casa, mais um ano dentro de casa, não, né? Não vai dar. Acho que o pessoal não volta para dentro de casa mais. É por isso que estão dizendo que vai ser pior a segunda onda. É. E já teve a primeira onda, foi uma dificuldade para o pessoal ficar em casa. Né? Eu duvido o pessoal fazer o que foi feito no começo da pandemia ali. Parar a empresa, parar tudo. Não vai parar mais. Não. Tá, mas deixa eu te fazer uma pergunta, aproveitando o gancho aí. Esse problema toda da pandemia e da diabetes aí, ele justifica esses tempos ruins que tu tem nesses recordes aí? Esse peixe cagado que tu faz aí ou não? Pra mim, é só culpa da diabetes. Se qualquer um me perguntar, eu boto a culpa nela e pronto. Eu digo, é o melhor que dá para fazer com diabetes. saiu bem. É, a culpa não é minha, a culpa é tudo dela. E como infelizmente. Vou me emendar outro aí. De todas essas distâncias aí, qual que tu não gosta de correr? Ou tu gosta de correr todas? Tu gosta dos 5 mil na pauleira? Tu não gosta? Diga aí. Como é que tu prefere? Pois então, logo que o cara começa, o cara... 5 é... Pô, 5 é legal, né? E aí que começa a coisa ruim da corrida, né? Porque aí tu completa 5, tu diz, dá pra fazer 10. Aí tu vai pro 10. Aí tu já sofre um pouquinho mais. Aí tu resolve que dá 21 também. Aí tu vai, né? E aí tu sofre mais um pouquinho. Aí tu vai e inventa de querer maratona, inventa de querer sub 3, né? Não é o meu caso, mas, né? Tem quem goste. Quem queira fazer isso, né? Aí hoje eu cheguei à conclusão que o que eu gosto é de 5 e 10, no máximo 10. O que eu tô fazendo depois que eu entrei pra Companhia dos Cavalos, o meu objetivo é 5 e 10 e melhorar esses tempos mesmo com diabetes. Entendeu?
E aí, claro, começou, já o treinador já começou a perguntar aí, quem sabe um 21, quem sabe melhorar a maratona. Não, agora o que eu quero é 5 e 10 melhorar. E já, e acho que é uma, acho que 10 é uma distância boa. É uma distância legal. Acima disso é cansar demais, entendeu? É sofrer demais. Não, não tem necessidade. A gente não precisa ficar pagando para fazer isso. Não precisa pagar para fazer isso. Quer sofrer, tu faz outra coisa, sem pagar, entendeu? Sofre igual. 5 e 10, não. 5 e 10 é legal. É uma sofridinha e já acabou. E yeah, é, eu pensei a mesma coisa. É, é isso aí. Eu tava só no 5 ultimamente. É, então, excelente. 5 é tri bom. O Jones faz ali os 5 em 15 minutos, pronto, acabou. Barbada. É, barbadinha. Eu tenho uma pergunta agora indiscreta para fazer para ti. Opa! É. A gente se conheceu na Pampulha, 2015. Mas você já fazia parte do grupo Bunny Runners. Sim. Explica aí como é que foi a adentrar no Bunny Runners. Fui convidado de novo, né? Pelo meu irmão, aquele mais velho, bem mais velho. Só te leva pro mau caminho esse cara, hein? Só me leva pro mau caminho. Não, brincadeira, não chora, Jones. Não chora, não chora. O Bunny Stool foi... Traiu o movimento. Traiu o movimento, João. É. Bunny Runners foi muito bom, porque eu comecei a correr sozinho, né? Então, tu entrar para um grupo de corrida, acho que a primeira coisa que tu pensa é isso, tu fazer parte de um grupo. Então, é legal aquilo, tu tem aquela camisa, né? Uma camisa diferente, quando tu chega numa corrida, todo mundo com a camisa da prova e tu com a camisa diferente de uma equipe, né? Sim. Aí tu engana, tu pensa que tu, né? Pô, tu é o cara. Corre pra caramba. Cara já corre. É, não tá usando essa camisa aqui que tá todo mundo usando. O cara é de uma equipe grande, né? Uma equipe grande, na quantidade, né, Jones? Tem bastante gente. E aí, a minha primeira maratona foi com a Cláudia. A Cláudia que me deu, me treinou. Eu lembro. Por isso que eu fui mal, né? Eu não consegui. Não, mentira, mentira, mentira. Mentira, mentira. É o melhor tempo até hoje, rapaz. É o melhor e único. Corta, corta, corta. As duas foi no mesmo tempo, olha que merda. Desculpa o merda. Não, pode falar, tá liberado, tá liberado. Pode falar. O Banrisul foi isso, foi começar numa equipe. Só que a gente sabe que o Banrisul, o Bunny Runners é, não é uma equipe de performance, né? É uma equipe para qualidade de vida dos funcionários. É diferente. Se tu quer uma. Sim. Tu quer uma equipe para tempo, para melhorar tempo, para melhorar a tua performance, não é no Banrisul. O Jones já tem uma base, né? E dá também, se tu pedir, a Cláudia tem condições de dar. É, mais ou menos. É que eu tô no programa dele, né? Não, não precisa. Não, fica à vontade, tá em casa, não precisa puxar o saco. Esse tempo dele, fica à vontade. O Ângelo começou também no Banrisul e agora tá aí. Então, o objetivo do Banrisul é. Excelente. A minha irmã agora também está no Bunny Runners, só que ela está caminhando. Opa. É, mais uma, entrou também. Fiquei bem feliz me mostrando, olha que legal. É, viu? Que legal. Então é isso, dependendo do objetivo de cada um, né? Acho que é uma equipe boa, o pessoal é meio, né? O pessoal lá não tem muita noção, né? Atrapalhado, mas enfim, para quem está começando, entrar num grupo de corrida, ter ali essa ideia de equipe, de grupo, é legal. Para começar. Sim. Aí depois tu vai para outro. Melhor. Enquanto tu saiu do Bunny Runners, ele foi para qual equipe? Aí eu saí do Bunny Runners. Teve uma intermediária aí, né? Eu, antes de treinar numa outra equipe, eu fui treinar com o César, que o César é um triatleta, é conhecido aqui no meu bairro, bem conhecido aqui no meu bairro. Ele tinha uma academia aqui na frente de casa, inclusive, a Timap, e eu fui conversar com ele e comecei a treinar com ele. O César é o seguinte, ó, o César, o bicho é... pega a rosa... E acho que se equiparam a rosa, se equipara a rosa, assim, no sentido de cobrança, entendeu? Uhum. Porque os treinos que eu fazia com ele eram
uma morte por dia. Cada treino era uma pequeno falecimento. Para mim, né? Talvez vocês fizessem e não iam nem notar nada. Mas para mim era um pequeno falecimento. E aí eu mandava para ele, bah, meu, hoje quase não deu. Ah, então amanhã tu tenta de novo. Em vez de dizer, não, tranquilo, tá beleza, né? Às vezes acontece. Amanhã, então, tu tenta recuperar isso aí. Respira e vai de novo. É, amanhã tu faz um pouco, tenta fazer um pouquinho melhor. Quem sabe tu dá uma descansada a mais. Então não tinha rede, né? Sim. Só que aí o César ficou um tempo aqui, vendeu a academia que ele tinha e foi para São Paulo. Aí eu comecei a fazer o treinamento longe, ele me mandava planilha à distância. Aí, sim, eu fui para uma outra equipe, que é a Villeroy, que aí o que aconteceu? Ele começou... Como é que é o nome? Villeroy. Aí, ó. Como é que é o problema, essa era... É meio gay. Mas é grande. Tu conhece a Villeroy? Villeroy é grande aqui em Porto Alegre. Tem várias academias aqui. E a ideia, uma vizinha aqui começou a ir na Villeroy, e a ideia deles era criar um grupo de corrida e começar a fazer trabalhos de funcional, alguma coisa desse tipo, em condomínios. Aí o primeiro que eles fizeram foi aqui. Começamos a fazer aqui, a gente fazia terça e quinta a gente fazia funcional aqui, e nos outros dias a gente passava a planilha de corrida. Só que o grupo estava começando o grupo de corrida. E o que aconteceu? Aí eu fiz a segunda maratona, eu fiz treinando com ele, fiz o mesmo tempo de 3 anos atrás, que aí esse já foi mais legal. Ele disse, pô, tu tem 3 anos a mais, né? Tá 3 anos mais velho, fez o mesmo tempo. Tu ficar de 3 em 3 anos fazendo o mesmo tempo, tá excelente, vai ficar com 70 anos no mesmo tempo. Né? Tá bom, tá mais tempo, tá bom. Né? 70 anos com o mesmo tempo de 42 só, legal. Legal. Vai morrer, pensando assim. Daqui a pouco. Esse cara foi convidado para ir para a França. Um gurizão aqui do Brasil foi vendido para o Lyon da França. E convidou ele para ir junto, para lá, para treinar ele. E aí ele foi e acabou o grupo de corrida da Villeroy. Aí agora parece que a Villeroy fez um acordo com a RA Runners. Parece que estão fazendo alguma coisa. Sim. E aí o cara foi para lá, não, a funcional aqui meio que diminuiu, o grupo de corrida sumiu, e aí eu fui para a Companhia dos Cavalos. Bom, aí a Companhia dos Cavalos a gente pensa, né? Vou passar vergonha lá. Foi o que eu pensei. Eu vou, mas eu vou passar vergonha lá, né? E aí, não. Aí tu vê que não. Que voltamos àquilo que eu tava falando no início. De tu tá num grupo que só fala em corrida, só fala em corrida, só fala em pedalada, só fala em... Agora tem grupo de triatlon também. Então é... E esse tipo de coisa incentiva o cara, né? Porque aí tu vê... Tu pensa que a Companhia dos Cavalos é só os caras de alta performance. Não é. Não é. É um grupo de corrida normal, como qualquer um outro. Só que... deixa eu só fazer um... Só que um pouco melhor. Na verdade, é melhor. Eu acho que é o melhor mesmo que tem aqui em Porto Alegre. Sei lá, no Rio Grande do Sul, acho que é o melhor. Não sei no Brasil, que não conheço. Mas por que que é assim? É porque os caras, eles vivem disso, os professores, eles só vivem disso, eles vivem falando disso, eles não tem outra coisa para tu falar, entendeu? E aí tu pega exemplo deles, tu pega cara, um professor, eu mando até pro Ângelo às vezes, brincando, né, eu mando um treininho dos caras, os caras treinam às 4 da manhã, estão treinando, às 10 da manhã estão treinando, ou ao meio-dia no sol a pino estão treinando, e fazendo aqueles tempos, né? Aqueles tempos absurdos em treinamento, treinando assim, entendeu? Tem um cara que é da montanha, ele é do treio. E aí tu pega o tempo dele, ele faz um treino que é 42 quilômetros a 2 horas e 54. Num treino. Aí tu diz, pô, o cara de treio, né? Não tem velocidade. É, não tem. Não tem velocidade. É, eu que tenho. Né? Então o que tem de diferente, de especial neles é isso. Os professores são de alto nível, entendeu?
E aí que eles levam, e o pessoal segue, que é o exemplo tá ali, tá do teu lado, os caras tá vendo. Que é o que cada um de vocês tem também, né? O Ângelo tem a Rosa, que, pô, que é um exemplo melhor do teu lado ali, conversando contigo, te dando toda a dica, toda a barbada. Sim, não, tudo mastigadinho. Não tem... Mastigado, faz isso. Aí ele chega um dia pra ti e diz assim, ó, tem que fazer um treino assim. Aí tu vai lá e diz, ah, tá meio lento isso aqui, vou fazer um pouquinho mais rápido. Aí tu fala um pouquinho mais rápido. E aí, então, tá falando, o cara te dá a barbada, né? Ele te diz, ó, faz assim. Tu não fizer assim, daqui a pouco tu vai acontecer isso. Aí daí, daqui a pouco tu tenta dar uma desafiada, né? Ah, duvido. Daí acontece. Aí tu diz, pô, não precisava. Então é esse. Aí tu começa a ver que o cara tá falando. Se tu olhar meus treinos hoje. É, eu comecei na companhia em novembro do ano passado. Se tu olhar meus treinos hoje, até ele me manda, ele fala, até que enfim, aprendeu, tá fazendo treino, ele disse, tá fazendo treino relógio suíço, tá fazendo exatamente, porque no início, mandava fazer mais lento, não precisa, né, vamos acabar logo esse treino, né, vamos acabar de uma vez. E aí daqui a pouco começa a dor no joelho, dor aqui, dor ali, tu não sabe por quê, como não sabe? Que 4 por mil, que? Vou fazer 345, mais rápido. E ainda mandava pra ele, ó, consegui fazer melhor. Aham, parabéns. Cada vez que mandava dizendo isso, olha só, viu, foi melhor do que tu falou. Em vez de ganhar um parabéns, tu dizia, por que tu fez? Foi esse treino que eu te dei? Não foi. Aí tu achava que ia ganhar um parabéns e levava uma mijada. Hoje já não, hoje já tá melhor. E aí tu começa a ver que tu já não sente mais aquele monte de dor de joelho, dor daqui, dor ali, dor na coluna, dor no céu, dor nos isquios tibiais, lembra? Que o cara fica pela metade do caminho e tem que chamar o carro para ir buscar para levar para casa. É, eu pensei que era. Eu pensei que isso era a idade com summer. Não combina, né? Não combina muito. Mas na verdade é de treino errado mesmo. A Patrícia, você sabe o que aconteceu com a Patrícia. A Patrícia entrou para a Companhia dos Cavalos. Aí ela estava inscrita numa prova de trilha no morro aqui perto de casa. No morro da como é que é o nome desse morro? Esqueci o nome. Tapera. Tapera. Morro da Tapera aqui do lado. E aí o treinador dela era o meu treinador também. Ele falou para ela: não pode começar com trilha, tem que começar treinando em asfalto, no plano, tem que ganhar resistência, tem que ganhar força no asfalto, depois a gente vai indo aos poucos para trilha. Mas como tu já está inscrita nessa prova, vai, mas não corre, caminha nessa prova, não precisa correr. Capaz, largou? Na largada o Yuri falou, com quanto tempo tu vai acabar, mãe? Vou acabar em, não me lembro, mano. Tanto tempo. Aí ela disse que estava faltando 2 quilômetros, ela olhou, faltava... Não, estava 1 quilômetro faltava e estava faltando 1,5 quilômetros, menos de 2 quilômetros para chegar. Vai dar tempo para chegar no tempo que eu falei para o Yuri. Acelerou, numa descidinha escorregou, rompeu o ligamento do pé. Deus. E aí, ferrou o pé, tá até hoje mais ou menos, está fazendo fisioterapia. E aí, ele quando ela deu a notícia para ele, ele foi no Facebook, que ela tinha várias fotinhas no Facebook correndo, né? Sim. Aí ele pegou e mandou as fotos todas para ela, assim, eu acho que tu tava correndo aqui, né? Então. Então a gente começa a aprender, né? Vamos tentar ouvir o cara tá falando, vamos ouvir, né? Malditos fotógrafos de corrida. Exatamente. Falando em provas, tinha algum projeto para esse ano, hein, Jover? Pois então, adivinha o projeto que eu tinha para novembro? 2,59. Summer. Eu tinha a Summer, estava planejada desde o início do ano, a Summer de novo, os 48, porque eu conversei com o treinador e eu disse que eu tinha quebrado aquela vez, fiquei pela metade, e ele falou assim, ó, não dá para parar assim. Vamos ter que ir lá e fazer. Eu não quero. Não, mas tem que fazer. Tem que fazer porque não pode ficar com isso aí na cabeça.
Eu não tô mais na cabeça. Já tirei da cabeça. Já esqueci. Não, tem que fazer. E aí, eu ia fazer essa. O treinamento desse ano era para isso. Tinha começado aos pouquinhos lá. Teve uma prova de 5, uma prova de 10. Aí a maratona eu ia fazer 21. E depois a Summer ia ser os 48. E aí não deu. E agora não tenho nada. Não tenho nenhuma prova. Não tenho nenhuma prova mais em mente. Só o objetivo, aquele que eu disse, né? O objetivo é 5 e 10, diminuir, baixar tempo, melhorar tempo. Mas em prova não, não tenho nenhuma, não estou com nada programado. Mas tu tava inscrito para esse ano? Já estava inscrito? Eu não estava inscrito. Eu não estava inscrito ainda, mas estava no planejamento. Ó, olha a vantagem, ó. Já que a Mari. Já que a Mari vai. Se sair a prova, não sei se sai ou não, eles vão anunciar amanhã. A Mari vai correr os 25. Qualquer coisa eu estaria lá para recolher os corpos, viu? Tranquilo. Tá, mas é que é só 25, né? Esse ano. Acho que foi 2018 que deu aquele probleminha no 25, né? Não. 25. Foi 18, isso mesmo. Foi 2018, né? Foi 18. É, viu? E aí deu isso aí. Esse problema, sério. Sim, sim. Mas já que nós estamos falando de algumas provas passadas aí, cara, deixa eu pegar um gancho. E eu quero que tu conte... Deixa só te perguntar uma coisa. Pergunta, antes de tu continuar. TTT, nós não vamos falar. Vamos falar TTT. Nossa, esse homem só fala da prova de revezamento, tu e ele. Senti os filmes aí. Ele fala chorando. eu senti um ciúme, Jones, mas não era essa prova que eu estava falando. Essa. Era outra, uma um pouco antes. Ah, podemos falar também dessa anterior aí, que é bem interessante. Que essa anterior foi um pouquinho depois de quando nós nos conhecemos, né? Lá na Pampulha. Na Pampulha, lógico, verdade. Meses depois. Podemos começar por ela, então. Porque em 2016, né, Jones, tu resolveu atravessar aí as praias gaúchas aí, no solo, e ficou olhando assim, quem será que vai ser louco e vai me acompanhar de bike? Daí eu levantei a mãozinha, né, deixa que eu vou, né. Louco é comigo mesmo. Louco é comigo. Daí o Jober tava mais ou menos na mesma barca, né? Porque o teu irmão resolveu ir, né, Jober? Exatamente. Foi. E aí eu fui mais louco que tu, né? Porque eu fiquei meio dia pedalando. Eu me lembro que nós dois andando de bike conversando pelo WhatsApp, né? Daí eu metia, passamos pelo quilômetro 20, e tu colocava. Nós aqui no quilômetro 10. Ele tá caminhando. Aí eu metia. Jones, quilômetro 30, tranquilo. E o Jober, quilômetro 20, ele foi no banheiro. Ele tá no banheiro. Voltou sem meia. Pô, ele fez com o Jones, quilômetro 50. Eu tô indo na frente pegar gelo pra botar nas pernas dele. E assim foi. O Jones completou em 7 horas e 50 e poucos minutos ali. E o Edson completou em quanto tempo mesmo, Jones? 11 horas e 46 minutos. Quase não deu. Eu disse, cara, nós temos que chegar, faltam 15 minutos. Faltam 15 minutos, eu não acredito que tu não vai pegar a medalha. Agora aquela pergunta indiscreta, tu colocou ele sentadinho ali no varão ali pra dar uma agilizada ou ele... Ele foi o tempo todo caminhando. Ele foi o tempo todo caminhando. Com as próprias forças. Eu me lembro que o Jober, nós comentando no dia seguinte ou no outro, né? Eu falando, ninguém me ajudou e tal, fiquei ajudando o Jones ali e tal. Não, minto. Eu falei, eu fiquei alcançando as coisas pro Jones e a Tati veio dar água pra nós, trocar as coisas e tudo mais, ficou ajudando, dando suporte, assim. E o Jober,
mas ninguém me ajudou. E eu, como assim ninguém me ajudou? Peguei uma foto de... Cara, o Jober parou para almoçar, ele sentou na barra, peixinho assado, e o irmão dele correndo. A Patrícia estava em Capão, a nossa ideia, em Capão, nós vamos trocar a mochila que eu estava levando, né, com as coisas pro Edinho, e para mim também, né, que tem diabetes. Nossa, não esquece. E aí, em Capão, a Patrícia vai estar com uma outra mochila, com o resto, para continuar, e aí eu chego lá, em Capão, procurando a Patrícia, aquele monte de gente, achei a Patrícia em Capão, guarda-sol, peixinho, larguei a bike, sentei, almocei, e ele foi indo, caminhando, foi caminhando, era um caminhante. E então eu tive essa ajuda aí, mas foi só em Capão, de resto não, de resto eu foi muito sofrimento. Mentira, comi picolé, parava pra comer picolé. Não, foi o... Foi um passeio divertido. É, a Indiada é grande, mas no final é divertido, né? É divertido. É bacana. Picolézinho, aí o Edinho, eu quero um picolé também. Sabe, tu não trouxe dinheiro? Comendo picolé? Tô sentindo. Mas eu vou te pagar um picolé então, já que tu tá correndo. Correndo. Boa, boa. Mas foi divertido, foi legal. Essa foi legal. E depois dessa a gente fez uma, nós fizemos uma indiada bacana, que eu, você, o Jones e a Marinelza resolvemos fazer um quarteto na Maratona do Vinho. E aquela grande equipe. Grande equipe. Famosa. É, exato. E representando o Banhisul Runners, no caso, todo mundo correndo com a camisa do Banhisul Runners, inclusive, né? Sim. Inclusive. É. E nós três, eu, você e a Marinel, nós tínhamos um plano, né? A gente tinha visto os tempos dos anos anteriores e dava pódio, né? E eu falei pro Jober, se tu correr a 5h15, 5h10, eu não lembro, dá pódio. E ele pegou e tu era o segundo, né, Jober? A Mari largava, o Jober... A Mari, depois eu. É, depois você... Aí passava pro Jones. Pro Jones, que passava pra mim. E eu fechava. E tu sofria o final lá, subindo. É. E o bacana é que, assim, quando... Tu falou que a Maria foi uma das primeiras a chegar ali, das mulheres, né? Sim, foi. Daí tu falou que correu bem de boa, bem tranquilão. Deu 5h10, eu acho, né? Deu 5h10? Deu 5h10, eu acho. É, naquele sobe 10. Deu abaixo do programado. Deu abaixo do programado. Pra mim, subindo e descendo, pra mim, abaixo de qualquer coisa que eu planeje, tá excelente. Entendeu? É. Se tem subida, qualquer coisa tá excelente pra mim. Daí só que o Jones não sabia do nosso combinado, né? Porque ele não gosta de competir, a gente deixou ele livre, leve e solto, né? Eu me lembro que quando eu tô subindo a última subida lá, vocês estavam esperando eu chegar, né? E eu só escutei o Jober gritando lá de cima. Eu fiz o que eu precisava, eu quero meu pódio. Eu quase morri pra fazer o que eu tinha que fazer. Mas o mais legal foi a parte que eu entregava pro Jones, era um decidão. E aí, quando eu aponto, era aquele baita decidão, olho lá pra baixo, tá vindo o Jones, com uma banana na mão, caminhando. Bem de boa, eu olho, será que é o Jones? Aí eu vi, aí ele vem lá embaixo, senta, sentou e olhou assim, e já levantou correndo. Já tá chegando. Ah, viu, rapaz? Aí saiu, lembra disso, Jones? Aí teve que dar a volta toda, aí deu a volta comigo, eu disse, cara, já vou te entregar agora aqui, assim, tu continua daqui, eu não vou precisar chegar lá, porque eu já não aguento mais correr. Larguei uns metros antes do Jones, vai-te embora. É, quando ele me passou ali o chip ali, ele queria bater um papinho, dizer que tava um pouco preto, e eu não queria nem conversar, eu só queria pegar aquilo lá e ó, queria mandar.
Que conversar, não é hora de conversar. Conversando depois, daqui a 12 quilômetros a gente se vê. E, ó, tipo... Competitivo pouco, né? Não, capaz. E já eu e o Jones nem aí. Eu principalmente, eu nem sabia. Nem sabia de nada. Eu só queria ver o troféu. O Jones. Ah, mas é de boa, né? Deu sim, sim, de boa. Fica tranquilo, é de boa. Só porque se não for, eu vou chamar outra pessoa. Não, tranquilo. Nem esquenta a cabeça. E depois dessa prova, nós dois corremos uma prova juntos aí. Que eu considero, pra mim, a minha melhor TTT. Melhor prova de revezamento aí, ó. Porque daí sim, nós corremos de boa, mas de boa entre aspas. Nós tínhamos dois objetivos. E a gente cumpriu os dois. Os dois. O primeiro era meter um sub-Jones, barbado. Sub-Jones. Né? Esse foi fácil, né? Esse foi meio barbado. Dá pra correr de costa, eu acho. O que tu acha? É, nem precisava correr. E o segundo, tu lembra qual era o segundo? Não me lembro. Tinha o segundo? Tinha o segundo objetivo. Tinha. Qual era? Que eu não me lembro. Era chegar na frente daquela ultramaratonista famosa pra caramba. Ah, lá. Sim, a Santa Rosa. Santa Rosa. Isso! Santa Rosa! Ela largou meia hora antes que nós, né? Não, olha só a ideia dos dois. Não, nós temos que chegar na frente dela. Olha a ideia. É. Mas isso é a doença, né? Quando a doença chega, é assim. E aquela nessa corrida foi lindo, porque aí sim, com as camisas da equipe. Do Ursinho Pô. Com a frase histórica. A frase de explicava totalmente o grupo, né? A frase é bem assim, ó. Não me pressione. Eu vou bem devagarinho, não é isso? É isso aí. Jogo 2017. Jogo é 2017. Exatamente. Isso aí. Mas, cara, resume todo o grupo. Mas eu me lembro que na TTT, a gente já, quando a gente se cruzava, tem uma. Quando a gente se trocava o chip ali, nós tínhamos combinado de falar o pace médio que tinha dado o trecho. Eu sabia não, que ele ia lembrar disso. É, daí eu me lembro que nós tínhamos combinado, tipo assim, ah, para nós meter um sub-Jones, 5 por mil, tá beleza, 5, 5 ali. Daí esse aqui chegou aqui na primeira troca, 4,57, 4,55, não lembro. Deu, tá bom, né? Então tá. Daí eu peguei e fechei o primeiro, eu, 4,45. Dele, pá! Daí nós tínhamos combinado que, como era, o teu primeiro trecho era 22 e o meu era 24, né? Isso. Daí o teu segundo trecho era maior, o teu era 18 e o meu era 16. E o nosso amigo Jober, ele largou aquela famosa frase dele, mas 5,30, por favor, 5,30, se tudo se der errado, eu faço. Se tudo der errado, eu faço 5,30. Quanto é que deu o segundo trecho aí, Jober? Conta aí. Precisa contar, não? Tem que contar. Tu falou lá no início que tu era um cara honesto, hein? Foi só um pouquinho acima. Não chegou nem a 5,40. Ou chegou? Chegou. E tu lembra que eu tava te ligando e tu não atendia o telefone? Não. Eu queria que tu me buscasse. Então, ó, eu e a Patrícia ali esperando na parte de trocar e conversando. Daí, ó, meio-dia o Jober chega, meio-dia é o previsto. Daí tem aquela coisa, né? 5 minutinhos a mais ou a menos, o cara... Tá tranquilo. Valendo. Tá no jogo, né? Daí deu meio-dia e 5, nada do Jober. Deu, tá, a partir de agora o cara tá atrasado. Temos um problema. Meio de 10 deu, bah, mas acho que nós temos um problema. E a Patrícia, daí tava vindo um cara assim, e a Patrícia, ali é o Jober, bom, ali é o Jober. Daí eu, não, mas não parece Jober dela. Mas tu acha que eu não conheço o meu homem? Se eu olhar assim, cara, era um bombeiro chegando, um dos aqueles que o cara é um 4x4, assim. Dois Jober. Mas eu não me lembro de. Eu sou esquecido. Pode falar. Quanto que deu? Deu 6,5, 6,10, eu acho. Viu? Em que 30? É 30 segundos só.
Mas a melhor parte vem agora. Daí a Patrícia puxou o celular pra ver que hora era, não sei o que. E ela, nossa, Jô, tem um monte de mensagem do Jober. Ele não tá conseguindo correr, ele pediu pra te buscar o chip. Cara, virei em pé, larguei assim, ó, a milhão. Corri uns 200 metros e tá o Jober aparecendo. Chegando, tá, oh, todo lanhado. Nada como ter amigos, né? Aí ele pegou 200 metros, né? Aí eu disse, não, agora tu não, não toca em mim, que eu vou até o final. Né? Agora eu já tô chegando. Daí eu olha só, cheguei pra ele. Ô, a Patrícia viu agora a mensagem, cara. Tá bem? Tá tranquilo? Dele, é, agora eu tô chegando, né? Então vai até lá, eu te espero do outro lado. Do outro lado. Agora eu vou ter que completar, né? Amarra. Mas deu subjones, isso que importa. Mas deu ruim quanto? Ali, deu 7 horas e 1 minuto. Oh. Nossa, é. É que aí o Ângelo teve que recuperar depois, né? O Ângelo rodou o último KM a 6h20, rapaz. Pra mim, o segundo trecho deu 5h5 de média. Os últimos 2 km eu rodava acima de 6. E ó, sou bem honesto, dei uma choradinha no final. Né? A chegada foi emocionante. Todo mundo foi, chorou. Cara, eu era de raiva. Eu era um misto de dor com satisfação de completar os 40 quilômetros. Nunca tinha corrido tanto num dia, né? Uhum. Era uma mistura das duas coisas ali. Foi um dia muito bacana. Cara. E foi um dia pra matar a TTT, né? Foi. Quem tinha esse outro objetivo também, que esqueceu. Qual outro? Que tu tinha que esquecer da TTT, né? Tu tinha que acabar com ela. Eu tinha desmaiado em 2016. Porque ela já tinha acabado contigo. Aí era a tua vez de acabar com ela. Conta aí a história da TTT na tua visão de 2016, hein? Aquela que deu ruim pra mim, hein? Conta aí. Essa foi linda. 2016 eu tinha feito a maratona, né? Em 2016. Exato. Não, tinha não, fiz depois. E aí... Verdade. Tô no Bunny Runners. Fiz o primeiro trecho, eu pensei. Eu quero fazer o primeiro trecho. Que aí eu já fico livre, né? No resto do dia. Faz o primeiro trecho, eu tava fazendo um quarteto. É. Fazer o primeiro... Quarteto, será? Não, tu tava fazendo o octeto. Quarteto é eu. Quarteto era tu, é. Aí eu vou fazer o primeiro trecho, eu fico livre, já tiro o tênis, tiro tudo, vou tomar minha cerveja e vou ficar acompanhando o pessoal sofrendo na beira da praia com calor, né? Já que eu ia pegar um calor menor. Aí, eis que chega a tia Cláudia, correndo no momento que eu já tava de pé no chão, né, tomando a cervejinha, chega a tia Cláudia correndo e diz: alguém consegue fazer os trechos do Ângelo? É, mas que houve? O Ângelo desmaiou. O Ângelo desmaiou, passou mal, tá na ambulância e ele tem mais um trecho para fazer. Aí eu disse: olha, posso fazer, né? Tu faz mesmo? Faço, claro que faço. Quanto que é? Era quanto mesmo? Acho que era 8. Era 8 km. 8. Era 8, tem certeza? Não era 6? Sim. Não, era 8. Era 8. Era 8? Era o penúltimo trecho. Era o penúltimo trecho. Isso. Tá, era 8. Mas quanto que é? 8? Ah, não, tá, eu faço 8. E aí, bota meia, bota tênis, toma um banho de mar pra tirar a cerveja. E vamos. Aí... o cara larga pra fazer o 8, né? E aí pensa assim, bom, não que eu corra grande coisa, mas como eu não conheço, né, o time, vá que esses loucos vão mal por causa minha, né? Não, vamos dar o melhor. 8, eu não vou me lembrar os tempos que eu fiz, né? Que eu não lembro. Dale, vamos fazer os 8. Chega lá no final, tira o chip,
Levanto assim, ó, e olho pro lado. Ninguém lá perto. Porque tinha o detalhe que tu não conhecia os caras, né? Tu não conhecia eles. Não conhecia os caras, e aí foi, perguntei, aí tinha uma guria com a camisa do Banrisul, e eu fui lá nela e falei assim, ó, pra quem eu entrego esse chip agora? Alguém tem que completar a prova. Aí ela, eu não sei quem é. Eu disse, é do quarteto do Ângelo. Não sei. Eu vou ligar pra tia Cláudia. Aí liga pra Cláudia. Aí ela ligou pra Cláudia e... Tá, tudo bem. Aí eu disse, aí? E agora? Aí ela falou... Ela disse pra... Ela falou uma palavra, tipo, eu pensei... Tá, larguei aqui e deu, né? Ela disse, não. Ela disse pra tu continuar, pra tu ir até o final. Eu disse, como ir até o final? Ela disse pra tu ir. Não, então eu vou, mas aí eu já pensei, né? Esse grupo é desorganizado. Não preciso correr tanto. Fui. Dizem as más línguas que depois o gurizão que tava por último, ele largou correndo atrás de mim, né? Que ele ia me alcançar. Ora, bolas. Sou velho, mas nem tanto também. Corro pouco, mas não tão pouco assim. Resumindo, eu sei que eu cheguei no final, peguei as 4 medalhas e não entreguei pra ninguém. Estão todas elas aqui, ó. Estão todas elas aqui comigo, porque eu acho que eu mereci. Eu acho que eu mereci. Porque eu salvei o quarteto. E aí não entreguei pra ninguém. Ainda distribuí. Entreguei pro meu sobrinho, o filho do Edinho, porque ele que tava de carro me levando pra lá e pra cá. Dei uma medalha pra ele. E as outras 3 estão aqui guardadas. E aí o Ângelo ficou apaixonado pelo cara da SAMU, né? E depois só falava do cara, não esqueceu aquele rapaz. Fiquei meio pálido com a separação entre eu e ele. Mas isso que é legal da corrida, né? A corrida tem essas coisas. Só traz lembrança boa, até quando tu quebra. O Ângelo, o Jones, por exemplo, eu sei que a primeira maratona dele ele fez e chegou com as pernas duras. Não conseguia mexer as pernas. Olha que legal, olha que coisa boa que é, né? O exercício físico. Como é bom pra gente. A tua atual equipe ali, a Companhia dos Cavalos, tá? Tu acha que ela é a MPR aqui dos Pampas, aqui do Rio Grande do Sul, aqui? É a equipe com maior, digamos assim, reputação, investimento, grife do estado? E aí, já fala também daquela pistinha agora, que só vocês têm uma pista agora no estado. Agora nós temos uma pista. Pois então, eu acho que é a melhor equipe do Rio Grande do Sul, como eu falei, e não sei do Brasil, não sei, mas não... Não, como eu não conheço, eu não posso falar muito do Brasil, né? Mas se tem melhor, ela não fica tão abaixo, entendeu? Porque, por tudo isso que eu disse, ela é diferente de ter uma equipe, por exemplo, que o pessoal se junta a fazer uma corrida, tem um professor, tem 2 professores que te dão o treinamento. Ali tu tem uma equipe, tu quer fazer treino, é um professor, tu quer fazer triatlon que tem agora é outro professor. Tu quer fazer corrida no asfalto, é um professor. Tu quer fazer performance, tu quer ser da elite, é outro professor. Uhum. Então, por ser o trabalho deles, por ser assim segmentado, de cada um vai te dar o treinamento de acordo com aquilo que tu quer, eu acho que é difícil ter uma equipe que se equipare, assim. E aqui em Porto Alegre tem várias, né? Tem várias equipes que são muito boas, mas não tem comparação, sabe? Eles estão um passo acima sempre. Por exemplo, essa parceria com a PUC. Essa parceria com a PUC, nenhuma equipe aqui de Porto Alegre tem para fazer triatlon. Que a gente tem agora segunda e quarta, nesses horários, né? Na segunda-feira é das 5h30 até 9h,
e quarta-feira de manhã, das 7 às 9h30, a pista é para a Companhia dos Cavalos. Não tem nem aluno da PUC que tem acesso nesse horário. É para a Companhia dos Cavalos. É, a piscina, na terça e na quinta, tem a piscina, em determinado horário, para a Companhia dos Cavalos. E aí a PUC, a estrutura da PUC, não precisa nem falar, né? É uma baita estrutura que está toda à disposição do pessoal da Companhia dos Cavalos. É, aí tu pega, por exemplo, tem um, não sei se vocês já ouviram falar, do Hernani. O Hernani, ele é de Minas. Ele tem o melhor tempo na Volta à Ilha em dupla em 2016, 2017, 2018. Ah, ele corre mal. Corre nada. Isso em dupla, né, com a Companhia dos Cavalos. Esse cara, a partir de janeiro, ele vai estar... Ele é campeão brasileiro de duatlon, é o melhor brasileiro no Eu Cruce, foi campeão nos 50 quilômetros, acho que foi no Eu Cruce que ele foi campeão nos 50 quilômetros, é, da seleção brasileira de trail. Esse cara foi contratado pela Companhia dos Cavalos, ele fazia corridas para a companhia, agora ele foi contratado, ele vai ser um treinador do treino da Companhia dos Cavalos a partir de janeiro. Tá vindo para Porto Alegre, está se organizando para vir para Porto Alegre, esse cara vai ser o treinador do treino da companhia. Então, esse cara a gente fez, acho que, não sei se o Ângelo lembra, a gente teve o ano passado, no final do ano passado, teve um treinamento com ele, ele veio para cá, foi convidado para vir para cá e a gente fez um treinamento nos morros por aí, ele explicando técnicas de subida, técnicas para descida de trail. Então é esse tipo de cara que treina na companhia, que é professor na Companhia dos Cavalos, entendeu? Sim. O outro que você deve talvez conheça também, o André Siegle. O André Siegle também nos treinos aqui em Porto Alegre, aqui no Rio Grande do Sul, está sempre em pódio. Ele é outro treinador de treino da companhia. O treinador de triatlon tem tempos em corrida e tempos de bike que é absurdo, né? Uns tempos que tu olha e tu diz, pô, e esse cara está ali do teu lado, te treinando. Então, essa é a diferença, né? Claro que tem muitas equipes boas aqui em Porto Alegre, só que ao mesmo tempo tu vê umas equipes que surgem assim do nada, com um monte de gente treinando, e aí daqui a pouco tu olha o professor, o treinador, aí tu diz, ah, esse cara eu conheço, esse cara é ruim. Sabe? E aí tu vê um monte de gente treinando com ele. Sabe? Aqui em Porto Alegre tem disso. Tem duas, três equipes aqui que a gente olha e diz, não acredito que essa pessoa é treinadora. Sim. Entendeu? Então, essa é a diferença. E aí tu vê os eventos que eles fazem. Por exemplo, final de semana agora vai ser o treinamento de toda a equipe no sábado. Vai ser aqui perto de casa até. 12 minutos aqui de casa. Eu gostei disso, porque é bem pertinho. Que vai ser um treinamento geral. Corrida, pedal, natação. Tudo. Vão estar todos os professores lá, vai quem quer, vai estar todo mundo à disposição lá. Aí eles dão aula, por exemplo, eu agora comecei a pedalar, já comecei a conversar com o Quevedo, que é o treinador de triatlon, porque comecei a pedalar, a bicicleta começa a empolgar, começa a querer ir um pouquinho mais longe, hoje eu estou treinando lá na orla, então fica dando volta lá, mas daqui a pouco o cara já começa, pô, mano, com a bicicleta não cansa tanto, consegue ir um pouquinho mais longe. Aí fui conversar com ele, ele falou, Jorge, se tu quer começar a fazer isso, tu já vai ter que ter uns equipamentinhos a mais, tu vai ter que ter uma câmarazinha pra ti, tu já vai ter que ter umas espatulazinhas para trocar pneu, já vai ter que começar a se preparar mais, sabe? E aí isso eles fazem também. Eles já
a gente já teve aula para aprender a trocar pneu de bicicleta. A gente disse, pô, eu corro, né? Eu não quero saber. Aqui agora, daqui a pouco, já compramos, inclusive. Compramos negocinho com a bolsinha para botar na bicicleta para ter. Então, eu acho que a grande diferença é essa. É o pessoal, eles respiram isso, entendeu? Eles estão ali respirando isso. Eles só, qualquer evento de final de ano, vai ter uma festa de final de ano, vai ter um churrasco, vai ter cerveja, mas vão, fizeram, eu não fui, por causa da pandemia, eu não fui. Sim. Agora faz uns dois meses, teve um final de semana, sábado e domingo. Aí tu ia sábado de manhã, foi em Mussum, foi. Teve treino de trilha, aí depois tu voltava, tinha churrasco. Aí de noite, uma trilha noturna, aí tu estava trilha noturna. Aí no outro dia de manhã, um treino no plano, para quem quiser. E quem quisesse tinha pedalado também. Até na festa, entendeu? Até na festinha de final de ano, tu faz um treinamento. E esse é o objetivo dos caras. E sempre mostrando, tu sempre, tu estando naquele grupo que tem, sei lá quantas pessoas tem no grupo ali do WhatsApp, tu vê 5 horas da manhã, 4 horas da manhã, começa a chegar treino, ó, tá feito meu treino, feito treino. Tu fica aquela pressãozinha, né? E dizer assim, putz, hoje eu não tava com vontade. Mas, acaba incentivando. E esse incentivo é bom, entendeu? Porque já me aconteceu. Ó, o Jones não quis mais. Falou em treinar, melhor. Eu vou esperar ele voltar para eu falar de treinar para ele. Peraí, vou mexer com ele. Ô, oh, foi só falar em treinar de madrugada, já caiu fora, é isso? Falou em treino, caiu tudo aqui. Eu tô sem bateria. Mentira, falou em treinar, o homem, ó. Nós não vamos treinar mais, nós vamos tomar uma cerveja. Mas na verdade, tá indo pro lado negro da força, né? Tá começando a andar de bicicleta direto. Tô vendo a bicicleta, esse cara aí. A bicicleta foi uma dica do treinador também. Porque ele queria que eu fizesse reforço muscular. E eu não quero fazer reforço muscular. Não quero ir para uma academia ficar puxando ferro, não. Aí ele deu essa ideia da bicicleta. E, cara, comentei antes até com o Jones. Eu tinha uma bicicleta aqui em casa, já troquei a bicicleta, né? Tem esse problema também, né? É, peguei uma melhor. Uhum. Eu tinha uma bicicleta aqui parada e não usava. A bicicleta, os meus primeiros treinos de bicicleta, que aí ele começou a botar o treino de bicicleta nos intervalos, né? Entre um dia de corrida, um treino de corrida, ele começou a botar bicicleta. E, cara, sumiu dor. E eu tô mais velho. Lembra que tu falou antes que a dor era porque era velho? Eu tô mais velho que antes. Não tô ficando mais novo. Não tô ficando mais novo. E assim, ó, dor sumiu. Não tem dor. Ah, que bacana. Por quê? Ele explicou por quê, né? Porque é um esforço que tu faz, um esforço diferente do da corrida. Então, tu relaxa a tua musculatura, a musculatura da corrida, porque tu tá fazendo um treinamento com outro tipo de músculo, outro músculo. Uhum. E então, assim, ó, nada de dor de joelho, no joelho que eu andava tendo, depois que eu comecei a treinar na rua, que eu treinava na esteira, que não é nada, né, treinar na esteira. Aí tu vai pra rua, começa a sentir dor aqui, dor ali, que ele disse, ele falou, ah, quando tu me disse que ia comprar uma esteira, eu achei legal, porque a esteira ele falou nessas palavras, a esteira tu vai cuidar da tua saúde mental. Mas é só. Que depois, todo o esforço que tu faz, que é o esforço de tração que tu faz na corrida, tu não faz na esteira. A esteira tá girando, só bota o pé pra frente. E a corrida tu faz a tração, tu empurra teu corpo, né? Tu dá o impulso. E isso tu não faz na esteira. Mas ele disse, mas beleza, pra tu não ficar parado, dá uma corridinha, pra saúde mental, excelente. Mas eu tinha certeza que quando tu fosse pra rua, tu ia começar do zero, praticamente. É como se não tivesse treinado. E foi bem isso que aconteceu. Quando eu comecei a correr, vocês conhecem aqui o quadradinho, uma volta inteira, dá 2 quilômetros e pouquinho. Primeiro dia que eu fui pra rua, eu fui até lá em cima. 1 quilômetro. E começou a me doer a perna. Eu dizia, não, né?
Vim me arrastando para completar dois e vim para cá e disse, deu, dois. Excelente. Ou seja, tudo de novo. Começa tudo de novo. Sim. Mas com a bicicleta aí já é outro estímulo e já deu uma melhorada, assim, muito grande. Beleza. Eu tenho umas perguntas relâmpago aqui para te fazer, tá? Daí quantas palavras eu tenho para responder? É, não, tem que ser meio direto. É múltipla escolha. Na verdade, escolha única, na verdade. Vamos lá. Nike ou Adidas? Nike. Keep ou Bekele? Bekele. Tá, só ninguém vai no Keep, cara. Ninguém vai no Keep. Corredor raiz ou Nutella? Ah, essa aí tinha que ser a coluna do meio, porque eu sempre achei que eu fosse raiz, mas agora eu sei que não. Então é Nutella. Nutella. Treino de tiro ou rodagem? Rodagem. Tu gosta de relógio ou tu gosta de cuidar o pace pela posição do sol? Posição do sol. Aí é bem raiz, rapaz. Bermudinha de compressão ou calção raiz de corredor? Não, de compressão. Tô falando? É, chega uma fase da vida e até eu tô me rendendo isso aí. É. Planilha ou vida louca? Planilha. Planilha. Hoje, planilha. Performance ou trote e paquera? Trote e paquera. Trote e paquera. Subida ou descida? Essa eu sei a resposta. Bah, essa aí tu tem certeza, né? Descida sempre, nada de subida. Ganhar categoria na prova ou bater o RP? Ganhar categoria. Preciso mostrar troféu pro Yuri. Bater o RP ou ficar em primeiro lugar? Como eu não consigo ficar em primeiro lugar, acho que bateu o RP. Se tivesse que escolher academia ou Pilates? Puxa. Academia, né? Academia. É o menos gay. Uma prova que te desafia ou uma prova para curtir? Não, uma que me desafia. Uma que me desafia. É. Crossfit ou virar ciclista? Virar ciclista. Essa última eu acho que vai ser a mais difícil. Companhia dos Cavalos ou Bansu Runners? A gente começa com a Bansu Runners. E depois vai para uma melhor, Companhia do Cavalo. Depois vai para melhor, boa, boa. Então tá, cara, eu vou abrir os agradecimentos aqui, depois a gente passa a palavra, tá? Quero agradecer meu nome aí, em nome do Jones, em nome do podcast, do projeto, e também agora do canal Corre Professor, a tua participação, disponibilidade aí, cara, apesar dos probleminhas técnicos que tivemos no início aí. Agradecer o bate-papo aí, foi muito bom te rever, que fazia muito tempo que eu não te revia também, né? Então, agradeço aí pelas boas histórias, as boas risadas que demos hoje aí, cara, e esse bate-papo legal que teve aí. Não sei se o Jones quer agradecer alguma coisa aí. Eu completo as tuas palavras, eu achei que ele não ia aceitar. Eu achei que ele não ia gravar. Então, já aceitando, já foi ótimo. Valeu mesmo. Tu achou que ele era intimidado, que ele tinha... Que ele tinha... Como é que é? Vergonha? Eu sou tímido. Eu sou tímido. Acho que o filho dele deu umas dicas de live pra ele. É, o filho sabe tudo, é youtuber agora. Aí ele me deu essa dica. Ele disse, vai lá e fala. Fala. Qual que é o programa que ele usa para gravar na próxima aí, passar o dica. Ele grava mesmo. Direto no videogame. É mais barbado. Mais barbado ainda. Então tá, Jober. Fica à disposição aí, cara. Quer agradecer aí, mandar um abraço para alguém? Eu quero mandar um abraço para vocês, dizer que estou com muita saudade. Coraçãozinho.
que vocês são os meus melhores amigos que a corrida fez. Nunca esquece do detalhe, né? como eu disse no início, que eu adoro os amigos, né? Sim. Tenho poucos, mas adoro. Tenho aqueles da corrida, vocês são os dois, acho que são os únicos, inclusive, amigos da corrida. Não, falando sério agora. Muito legal participar. Estar com vocês sempre é um prazer, pelas risadas, pelas histórias, por tudo. E os problemas técnicos do início eu já imaginava que ia ter, porque o Anjo que está cuidando, né? Eu quero agradecer a vocês dois pela lembrança, pelo convite. E, de novo, vou falar de novo, porque não sei, vai que tu tire alguma coisa, eu vou repetir para tu não tirar essa parte, que é sempre um prazer falar com vocês, conversar com vocês, criar histórias de vida com vocês. É muito legal sempre. E estou sempre às ordens, sempre à disposição, qualquer coisa, qualquer corrida, não tão longa e sem sofrimento. Estou sempre perto, sempre junto. Só uma meia maratona aqui para Passo Fundo, aqui, sem subida quase. Sem subida, não pode, sem em Passo Fundo então, né? Nem em Caxias. Mas é sempre um prazer conversar com vocês. Quando a gente puder se abraçar de novo... Vamos tomar aquele café junto. Com certeza. E quem vai pagar é o Jones ali, que o cartão para Ricardo dele é forte. Mas então tá, cara. Então vamos encerrar aí. Um abração novamente aí, cara. Uma boa semana para ti, né? Bons treinos. Nós do Projeto 2 horas e 59 aí, agradecemos novamente a tua presença aí. O canal Corre Professor também agradece. Com certeza, mais pra frente, te chamamos novamente aí pra bater um papo aí, contar várias histórias que ficaram pra trás, né? Várias, tem muitas ainda que não saíram. Sim, sim. Então tá, muito cara, obrigado, boa noite. Continuamos sempre valeu, juntos. Cara. À distância. O Jones, tu não ouviu o que eu falei? Que é sempre um prazer receber vocês aqui em casa, virtualmente. Boa! Assim que sair essa vacina, vamos aí fazer uns quadradinhos, hein? Isso aí! Combinado! Então tá. Tá bom, então. Falou, valeu! Valeu! Apoio, canal Corre Professor, canal Viu a Prova Logo e L mais B Engenharia Rodoviária. Aê! Não, recorde! Caramba, deu suador aqui, que tá louco, rapaz! Não, isso é tudo culpa do Jober, né, cara? Começou mal já. Isso tudo tá negado. É. Tá tudo no script. Tá, antes de nós começar, só tem uma coisa. O Jones falou que semana passada não ia usar pijama, ia usar a camisa do projeto essa semana, tá de pijama de novo. Tá de pijama igual. Não tem nem vergonha. É. Então tá, depois de meia hora brigando com a técnica aqui, né? Vamos começar a gravação então do episódio do Grande Jober aí. Grande Jober. Grande Jober. O Jobinho. O Jobinho, segundo o Jones. Mas é, então, agora eu virei Jober de novo. É. Agora eu vou começar com aquela fichinha que tu me passou, tá? Que eu pedi pra te mandar no Whats pra mim. Vou fazer uma breve introdução aí. E depois te faço a primeira pergunta da noite aí. Daí vai. Daí só Deus sabe onde é que elas vão parar. Daí. Tá, só Deus sabe. Tá.